vestido nem império, criado no mato. Porque no chapéu de couro só um trajado. Quando chego na cidade é uma confusão. Vaqueiro diferenciado para fazer vídeo. Não ando de Ferrari, de Amarok, nem de Jaguar. Mas o cavalo que eu tenho faz a cidade parar. Minha casa é sempre João Moro e Nação. Mas o cavalo que eu tenho é cavalo de padrão. Vai levar, prenha, compreende, confirmada. Do cacique Cidel, do filho do Aipica Xamorão, de Campo de Preto. Então não vai sair estranho, vai sair estranho. É, ô, papai. Esse aqui é meu lugar.